Olá, Espiritismo e Arte está no 14º Fórum Nacional de Arte Espírita. As entrevistadas, Aline Portela, vocalista do grupo Amor e Ressonância, e Maria Borges, coralista e instrumentista do coral Prece em Harmonia do Piauí. Olá, como vai, minhas lindas? Obrigada por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço. Vamos conversar sobre arte espírita no Piauí. Vamos lá, como então. Como é que a arte está por lá? Mas antes vamos falar do artista que são vocês, né? Sim. Como foi que a arte chegou na vida de vocês? Cantora, também cantora, instrumentista. Isso. Vocês já nasceram artistas ou foi a doutrina espírita com o seu movimento de arte que motivou e despertou essa alma de artista? Na verdade, eu entrei no campo da música antes de entrar no movimento da espírita. Então, eu já trabalhava, já era instrumentista na escola de música, tocando flauta, faz parte dos grupos. Você fez a formação de flauta doce. E depois fiz a minha formação acadêmica também em pedagogia, poder dar aula para criança. Hoje eu sou professora de musicalização através da flauta doce na rede pública municipal. Uma profissional da arte? Que coisa mais linda. Pois então. E o espiritismo chegou na sua vida na infância? O espiritismo chegou bem na fase bem adulta já, né? Em fase da mediunidade um pouco desequilibrada. Aí eu me vi obrigada a procurar, né, a federação. E lá me passaram aquela sequência, fazer a doutrinária, tomar passe, aquela coisa toda. E com o passar do tempo, eu fui me vinculando ao trabalho da mediunidade. Depois formou-se um grupo de apoio vibratório. E dentro desse grupo, uma pessoa chamada Elzinha, que soube que eu cantava no coral, e a vontade dela era formar um coral. Mas ali. Coral fora, né? Fora do movimento espírita. E aí, vocês são da Federação Espírita Piauiense. Isso. E aí, desde então, a gente conseguiu colocar mais ou menos umas 16 pessoas, e daí se formou a ideia de coral. Antes era só um grupo. E tinha um maestro, tinha uma pessoa que ela coordenava na época e tinha uma pessoa que tocava o violão. Então, cantava-se uníssono, né? Só uma só voz. E fizemos várias apresentações nos centros. E depois foi mudando aquela... Como eu já tinha essa experiência de coral antes, a gente foi introduzindo a duas vozes, depois a três vozes, a quatro vozes. E fomos chamando as pessoas que pudesse nos ajudar. E aí veio a Luísa Miranda, na época, para reger esse grupo. Depois teve a Gislene Daniele. E assim foi passando os regentes. Hoje, quantos anos isso? O coral, atualmente, tem 20 anos. É dentro do coral, dessa ideia de coral, isso foi surgindo os outros grupos. Existe hoje. De outras linguagens? Sim. Como teatro, dança? A dança não temos ainda, mas os grupos, as bandas musicais, né? O Amor e Ressonância nasceu de dentro do coral, porque os coralistas faziam parte, os membros hoje, eles faziam parte do coral. E aí, então, a gente é madrinha, inclusive, da banda, com muita alegria, muito prazer. E aí, então, hoje eles já estão. Mas a arte espírita no Piauí, praticamente, veio ter ideia do que era uma arte a partir do coral, do surgimento do coral. Os corais, tradicionalmente, eles iniciaram, né, ou na mocidade com os grupos de música, ou os corais, que são muito bem aceitos tradicionalmente. Isso. A juventude, né, que começou a trazer essa história de banda. E pelo que eu vejo, a Aline Portela é da banda Amor e Ressonância. Uhum. Aline, e você? A música chegou antes ou dentro do movimento espírita? A música chegou antes. Como assim? Eu comecei a fazer parte da doutrina a partir dos 13 anos, né? Conheci a doutrina junto com minha mãe. A arte chegou aos 17 anos, 18 anos. Mas, como eu falo para alguns amigos hoje, quando tem reuniões de artistas espíritas, eles me perguntam como foi que eu conheci, assim como você está me perguntando agora.
E eu disse, olha, eu cantava profissionalmente, cheguei a cantar profissionalmente, mas eu parei, porque para mim, a minha voz naquela época já me dizia que eu tinha algo mais a fazer. Não cantar por cantar. Eu sei que não estou tirando, não estou tirando o trabalho do artista não espírita, que ele também passa sua mensagem e ele também transforma as pessoas. Mas eu me senti incomodada com aquela questão do artista ter automaticamente a sua vaidade. Eu não gostava dos aplausos, eu não gostava daquela euforia de pessoas chegarem, ah, você tem a voz massa, não sei o quê. Uma voz dessa, eu já estaria rica, estaria... Entendeu? Aquilo ali me machucava, porque, de alguma forma, estudando a doutrina, eu sentia que algo maior eu tinha que realizar através da música, através da arte, através da minha voz. E quando, depois de ter estudado o ERJ, ter feito vários cursos no centro que eu conheci, como ele é um centro com muito... como é que eu posso recursos, dizer? Recursos, né? Porque vocês não, são convenci... da federação. Daquele... Como é que se diz? Como é que eu posso dizer agora? Muito antigo e voltado para estudos, lá eu não via a arte. Espaço para essa arte. Não, né? Tinha espaço para arte, eu não conhecia, apesar de eu estar estudando, era mais voltado para estudo e palestras. Então, quando eu fui pela primeira vez na federação, que eu vi a apresentação do coral... Fez todo sentido. Todo sentido. Eis o meu lugar. Eis o meu lugar. E quando eu vi pela primeira vez o grupo Sintonia, então, e eu era jovem, né? Então, fiquei muito feliz. Eu, meu Deus do céu, tem música espírita. Eu posso... É esse realmente o meu trabalho. Então, e você, então, antes cantava na noite, porque você é cantei jornalista. Cantei na noite, sou jornalista você era também. Jornalista e você cantava, não porque você tinha uma formação, é porque você já nasceu cantando e alguém te convidou para fazer parceria na noite. Fazer parceria alguém me empurrou. Noite. Alguém me empurrou. Você cantava em restaurantes, em shows. Isso, eu cantava MPB, cheguei até ter uma banda de pop soul, mas quando finalizava a apresentação, eu me sentia... tão mal, poxa, e aí? O que eu passei? E os lugares que a gente geralmente canta, quem é artista profissional sabe, às vezes as pessoas nem estão ligando para o que você está tocando. Outras... Então, aquele entretenimento, aquilo ali te incomodava, você queria algo mais do que só entreter. Eu queria algo mais. E aí, quando eu me senti à vontade e pedi, eu quero participar primeiramente do coral. E aí foi quando eu conheci a Consolação e ela me puxou minha mãe, hoje minha mãe também faz parte, minha tia. E assim a gente começou com aquela ativa. E quando eu me preparei com o coral, porque até então eu cantava na noite e não tinha feito aula de canto, eu ainda... Não fui buscar a técnica da música ainda, né? Porque quando a gente começa a trabalhar com arte espírita, a gente sabe que vai chegar um momento que a gente necessita da técnica. Então, o coral foi minha primeira técnica vocal. Que maravilha! Então, quer dizer que você conheceu essa qualificação técnica dentro do movimento espírita? Dentro do movimento espírita, com a Consolação, que já trabalha com música, que é professora... Também trabalha na área da música, já é professora de música. Então, eu aprendi a trabalhar a minha voz e a trabalhar a questão dos sentimentos e a trabalhar a questão de ser instrumento, né, da arte espírita. Ou seja, que a arte espírita tem esses valores que consolam, que regeneram, que trazem esperança. Então, você sentiu que o seu canto tinha um objetivo maior. Tinha um objetivo, e eu me sinto muito bem aqui. Em outros locais, as pessoas... Por que você não continua cantando profissionalmente? Porque, desde criança, eu na minha timidez, que eu era muito tímida, eu já sentia que eu queria cantar, mas de uma forma diferente.
Quando eu parei profissionalmente, eu passei 2 anos sem cantar de jeito nenhum e eu dizia que eu não ia cantar de forma alguma. Foi quando eu vi aquilo a luz. Aquilo não te preenchia, mas não te nutria. Não, e quanto mais as pessoas diziam, vai cantar, mais aquilo me doía, porque não era o foco. Aí você olhou para o coral. Aí o coral foi a luz. Né? Aí você falou bem assim, prece em harmonia, chegou uma prece. Que uma voz, uma voz contralto, barítono, com essa tessitura. A Maria Bois falou tenorina. Aí a Maria Bois falou bem assim, a nossa prece chegou, porque agora, sei lá, você fez toda a educação que você precisa. Foi. Se é que alguma coisa você emprestou, porque a mulher dela. Nasceu pronta, né? A culpa é dela. A mulher nasceu pronta e o coral que ganhou, né? Sim, com certeza. Ganhou a família toda, graças a Deus. É bem tranquilo. O coral agora é a família dela. É, a família. E o coral é importante lá no Piauí, por quê? Porque dele se desenvolveu vários outros grupos, e pela fortaleza dele, porque ele está com 20 anos e jamais, por mais que saiam, né, componentes e tudo, ele permanece ali firme e forte. Coral é uma instituição dele. É uma instituição. Esse coral é, nossa, ele é uma estrutura e muito... E a Consolação é que está à frente disso. Então, ela é nossa referência de arte espírita lá no nosso estado. E através dela a gente se fortalece cada vez mais. Através dela depois se desenvolveram outros grupos, no caso o Grupo Amor em Ressonância. O Sintonia já está também há quase 20 anos aí na frente, né, com que começaram da mocidade espírita dentro da federação. E uma coisa que a gente vem ficando cada vez mais feliz, não é, Consola? Sim, Federação Piauiense, aliada à FEB, está ajudando nessa construção da arte espírita no nosso estado. Porque a Consolação sabe só um que momento, antes... Consola é a Maria Borges. É a Maria Borges, é porque para nome os íntimos... Mas para as pessoas queridas, Consolação é consola. É porque ela consola você realmente. Você sente como esse coral é uma família. Eita. Dentro dessa família, com Maria Borges, que eu... chamar ela de Consola, Maria Borges. Eu vou deixar a Consola só para a Aline, que é muita intimidade para o primeiro momento aqui. Tá bom. Maria Borges, como é essa para o coral estruturar a arte dentro da federação? Quais são as dificuldades, se teve alguma dificuldade, porque eu estou só vendo coisas boas. Vem os de fora pronto, tecnicamente só um ajustinho, mas que dificuldade tem para fazer arte lá dentro? Foi um desafio muito grande. Tem desafios? Tem, ainda hoje. Hoje ele já está mais tranquilo, porque o coral ele já conquistou o seu lugar. Mas pelo que eu vi, é uma instituição dentro da instituição. Sim, aí hoje já temos direito a instrumentos, já temos uma sala com refrigerada, já conseguimos a direção, nos doou esse espaço, mas não foi sempre assim. No início, era um grupo que a gente se reunia todos aos domingos, e o tempo foi passando, aí o coral foi se reestruturando em forma de coro. Então, os desafios começaram porque a gente não tinha, na época, em quem se inspirar. Não tinha tido um trabalho antes. Então, nós fomos buscar modelos como o Grupo AME, lá de Fortaleza, o Grupo Acorde, mas coral mesmo, a gente não tinha ideia de como se fazer assim. Música espírita, o que, é que a gente vai cantar? Então, música espírita vai ser... Porque isso que ela está falando é uma realidade, porque eu já presenciei coral espírita que não cantou música espírita. Eu já assisti coral que cantou só música católica. Nenhuma das músicas tinha um dos princípios da doutrina, que era reencarnação, imortalidade, pluralidade das vidas sucessivas, não tinha. Eu falei, gente, não teve nenhum dos princípios, todas as músicas católicas. Então, vocês se preocuparam em cantar música com a temática espírita. Sim, porque aí a coordenadora, muito apaixonada pelo Grupo AME, inclusive ela levou na época a formação, acho que é uma das primeiras formações do grupo, até a Teresina, para conversar com a gente. Para falar da importância de se trabalhar as músicas com temática espírita. E hoje?
Hoje... Quais são os desafios de hoje? Porque você, na primeira fala, você disse que vocês estão partindo para outras linguagens, teatro, a banda, que é do pessoal mais jovem, e o teatro, a dança, vocês ainda não se arriscaram. O teatro, né, Consola, também Sim. agora está firme e forte a federação na federação. Na federação. O nosso presidente... O coronel Lucimar está abrindo as portas da Federação Piauiense para que a arte entre. Então, ele disponibilizou dentro da federação várias salas específicas para cada grupo. O teatro tem a sala dele, tem o espaço físico, ele está abrindo as portas. E mais do que nunca, ele também está querendo que esse núcleo de arte seja desenvolvido, né? Saia do papel, porque já tem todo o desenvolvimento, de estatuto. Ou seja, que ele se institucionalize, que ele tenha, que ele tenha, dentro do organograma da federação, ele tenha um espaço ali, que seja uma diretoria de arte, seria? Estou sendo muito sonhada? Futuramente é para ser isso aí. Uma coordenação primeiro. Inclusive, ele está buscando o deles em outras federativas que já tem. Isso. A Federação Espírita do Distrito Federal já tem uma diretoria de arte, é a primeira, isso, né? Isso. Uma maravilha. E nos fóruns também, né, de artistas espíritas, a gente aprende muita coisa, a gente está reunindo na nossa cabecinha com muitas coisas para desenvolver no nosso estado. Quem sabe comece por vocês essa institucionalização da arte dentro da federação. Uma das missões nesse fórum foi justamente catalogar informações para levar para lá, quando a gente chegar, para reunir o grupo, as pessoas interessadas em formar, fazer parte dessa primeira formação da coordenação, para que a gente possa formatar esse trabalho. Então, hoje vocês têm o coral, Sim. Prece em Harmonia, vocês têm o grupo... Amor em Ressonância. Temos o grupo Sintonia, que é um dos mais antigos também, junto com o coral. Sim. Grupo que Essência. Esse grupo Sintonia é mais tipo banda, né? É banda. Sim. Esse Sintonia. É de jovens que foi formado no momento. Tem o grupo Cura. Articura. O Articura é desenvolvido por uma casa espírita, Adolf Fritz. Né, lá em Teresina, que trabalha a arte da pintura para na ajuda, né, também de cura a quem precisa. Mas não é da federação, é de outro centro. Não, esse é de outro Mas centro. Mas faz outro parte centro. Daquela comunidade isso, de artistas. Faz parte. Isso. O bom é que foram desenvolvidos outros grupos, mas todos se mantêm unidos. De certa forma, sim. Né? Foram desenvolvidos. Aí vem a Camille Rabelo, cantora, a Semente da Arte. O grupo Essências, né? Vem o grupo Essências, vem o grupo Mãos que Consolam, que é o grupo que trabalha com Libras, né? Na necessidade de doutrinar pessoas que não podem ouvir. Que coisa linda. Então, e às vezes a energia deles, né, é bem maior do que qualquer grupo. Então, artístico. Vocês hoje vislumbram. E vislumbram não, vocês estão constatando que a arte está crescendo, está tendo espaço, as resistências estão diminuindo. Quem sabe mais. Aí vocês começam um grupo de dança. Sim. Né? A dança está aí crescendo, pedindo também espaço dentro das federações. Quem sabe vocês aí criando uma coordenada, quem sabe uma diretoria de arte, por que não, né? Já vamos sonhar alto isso, lá dentro da federação. Com certeza. E não esquecer de todas as linguagens, né? Mas, para finalizar o programa, porque esse bate-papo a gente gostaria que fosse uma vida, eu gostaria de saber o seguinte, vocês já tiveram algum retorno que vale a pena destacar aqui, que emocionou muito vocês, assim, da comunidade, de alguém estar assistindo e a pessoa fazer um testemunho assim, olha, esse trabalho de vocês me deu esse retorno de harmonia, de sintonia com a espiritualidade maior e trouxe uma cura, algo assim? Sim, nós, em 2012... na época do desencarno do Chico, não foi? 2002, na época da Copa. Não tem como esquecer essa data pois também. Então, nessa época,
Eu sempre preocupada em catalogar música, e eu pensei em fazer o coral, fazer uma homenagem ao Chico. E nessa época a gente não tinha assim muita informação, e eu pedi a Deus que nos inspirasse alguém, que mostrasse um caminho que a gente possa encontrar algum, pelo menos uma música para homenagem a ela. Na época nós tínhamos o Sintonia Música, já existia, mas tinha o Sintonia Teatro, que era jovens mesmo, assim, entrando na adolescência. Então, veio uma pessoa e disse: olha, eu tenho uma fita cassete, né, que tem uma música criada pelo Fábio Júnior, falando sobre o Chico Xavier. Tem. Aí eu disse: olha, que maravilha. Aí eu peguei, nós temos um amigo que é regente, ele faz os arranjos para o nosso coral, tá? As músicas são ele que faz. E ele, esse trabalho foi rendendo, nós fomos catalogando música. Sei que no final nós misturamos a parte do teatro junto com a música. E na época vinha um palestrante para a federação. E aí o rapaz teve que ceder a metade do tempo dele, porque a gente já tinha sido programado e ele chegou depois. Eu sei que no final tudo deu certo. Depois, né, ele mesmo, o próprio palestrante, nos relatou o que ele viu em cima do palco. Então, as crianças, que quando terminaram a peça e eles saíram, que a gente faz tipo musical, cantava-se, vem a encenação, aí o coral entrava com uma música, e foi indo. Nós cantamos todas as músicas em homenagem ao Chico. No final, ele relatou para o presidente, na época, o Ornalho, que quando o coral estava cantando, o espetáculo estava acontecendo, ele tinha visto, né, o Eurípides, e tinha visto também outro ser bastante iluminado, mas que não se deixou mostrar o rosto. Depois, o povo da plateia ficaram admirados e perguntaram de onde era que vinham aquelas vozes, se eram normais, estavam cantando, aquela coisa toda. Maria Borges, você está falando que é fenômeno da voz direta. Outras vozes cantaram além das vozes do coral, é isso? Sim, o público ouvia as vozes e eles não acreditavam no que estavam ouvindo. E aí essa percepção foi clara, sim? Foi clara, o pessoal ouviu mesmo. Só que nossa, naquela época, fenômeno raríssimo nos dias de hoje. Pois então. Então, depois disso, o coral, toda vez que o coral se apresenta, sempre vem alguém, dá parabéns, sentiu muito bem, aquela coisa toda. Agora, o desafio principal nosso, agora do coral, é fazer esse trabalho chegar até as crianças. Corais infantil na evangelização. Ah, tão lindo coral infantil, tão raro e tão maravilhoso. Pois é, esse é o que nosso vocês desafio. Consigam fazer isso. Tomada. E tragam para a gente aqui nos fóruns da Abrart e também no Piauí, e aí façam a apresentação nos estados, que o coral infantil é uma das coisas mais lindas, né? E vamos tentar esse desafio para 2019, de a gente fazer a primeira apresentação da Pirralhada. Gente, ela já tem data, o projeto já tem prazo de estreia. 20 de junho de 2019. Maria Borges. Na abertura, lá do fórum, tá lá, Pirralhada. Na abertura do de 2019, o fórum será no Piauí. Tá vendo, galera? Vamos trabalhar junto para conseguir essa façanha. É, e olha o que ela está prometendo. Não, mas vai dar certo. O coral infantil, e nós vamos estar lá para assistir. Já tem um artista, Ribamar Júnior, trabalhando para isso, né? Que ele já trabalha com essa evangelização infantil através da arte. E temos aqui uma professora de música, né? E a professora de música é regente também. Maria Borges, estarei acompanhando bem de pertinho, muito interessada. E a próxima entrevista será exatamente com a maestrina desse coral infantil e algumas crianças para falar da experiência desse coral infantil da música espírita. Maravilha! Olha, eu agradeço demais a presença de vocês. Eu estou muito feliz com a notícia da arte no Piauí, esse povo maravilhoso que tem muito que acrescentar. E parabéns à Federação Espírita do Piauí, que vocês retornem na próxima entrevista já falando assim: nós somos da Diretoria de Arte na Federação do Piauí. Jesus. Federação Espírita do Piauí tenha uma diretoria. Façamos votos. Muito obrigada. Finalizamos com um vídeo da Aline Portela cantando a música Hoje Eu Sei,
do grupo Amor e Ressonância e o vídeo do coral Prece em Harmonia. Thank you.
Música.